Boas, amigos. Ora, cá está mais um verde. Este foi feito por encomenda. Foi alterado. Vou um motor silencioso, como vocês ouvem. Ou não ouvem. E este é mais um verde, que eu já não fazia há muito tempo. Um verde alface. E pronto, este... Só fiz as minhas alterações, o resto manteve. O preço é muito mais em conta, mas não tomo a responsabilidade de mais nada. Simplesmente da montagem e do motor. Ele está a encher muito bem, já está com 7 bares. E pronto, ele... Ficou muito bom, desligo aos 8, e este vai para um amigo que trabalha no aeroporto de Lisboa, e pronto, a princípio ele vem buscá-lo este fim de semana. Pronto, amigos, está mais um, agora um bocadinho mais lento, mas pronto, ele já está. Já desligou, ficou com 8 bares, quase 8 bares. Eu vou afinal mais um bocadinho para meter ao mesmo aos 8. E pronto, ele vai ficar assim. O motor também é muito bom, é bastante rápido. E pronto, aqui está mais um. Obrigado.